E aí, queridos, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje estamos aqui para um vídeo nesse jogo que eu fiz o vídeo recentemente do brincando com o negócio do coronavírus e tal. Mas eu não trouxe informações direito do jogo, até tem uma parte de eu aprendendo a jogar, mas não trouxe nada sobre o jogo. E a gente tá jogando aqui o jogo que chama Walking Dead Saints and Sinners, ou Santos e Pecadores. E ele é um jogo de zumbi muito realista e muito legal, que se passa no universo de Walking Dead, tem mecânicas muito legais, e como vocês podem ver pelo movimento da minha mão, e acho que deu pra perceber até pelo movimento da cabeça do personagem, ele é um jogo em VR, né, em realidade virtual, que é muito legal, e eu vou mostrar pra vocês algumas mecânicas, coisas que eu acabei não ensinando pra vocês, porque eu não tava muito falando, né? Tinha toda a historinha do vídeo e tal, e eu queria brincar um pouco com isso, mas hoje eu vim mostrar um pouquinho do jogo pra vocês, certo? Essa aqui é a nossa base, como a gente pôde aprender juntos no último vídeo. Então aqui a gente pode dormir, guardar equipamentos e as ferramentas que a gente vai usar nas missões, assim como a gente tem uma missão que no momento é arrumar esse rádio. Que será que já foi a nossa missão? Acho que talvez tenha ido. Ué. Bom, se tivesse alguma coisa certa, eu acho que eu terminei de ferrar, né? Alô? Alô? Eu acho que eu terminei de ferrar, ok, não importa. Enfim, e aqui é o cemitério, que é a nossa base, né? Que é a nossa base segura. Então ali a gente tem umas mesas de craftar, a gente pode juntar materiais e fazer algumas coisas. Então esse aqui, se não me engano, é o de melhorias no, a, na qualidade da comida. Esse aqui, melhorias. Ah, não, pra craftar armas, né? Então a gente pode usar as coisas que a gente tem lá pra craftar armas. Então, por exemplo, ó, tem um aqui que tá pronto, ó. Do lado aqui tá pronto, ó. Então eu posso simplesmente clicar build e agora eu tenho um taco. Aliás, tirando a dúvida da galera, puta, que foi um pouco de vacilo pegar esse taco agora. Deixa eu tentar colocar ele aqui em cima. Porque uma das coisas que vocês pensaram que eu não tinha pego, mas eu tinha pego, era essa espingarda aqui, né? No último vídeo, o pessoal, meu Deus, ele não pegou a espingarda, mas eu peguei sim. Eu vou lá guardar ela. Eu acho, deixa eu ver se ela cabe aqui em qualquer lugar. Cabe aqui, beleza? Porque não é o momento de usar ainda. E eu vou falar algumas mecânicas do jogo. Bom, a gente tem várias missões para fazer lá na cidade, né? E ir se desenvolvendo como personagem. Eu vou guardar isso nas costas, e vou levar. Qualquer coisa, eu uso o meu taco. Aqui, ah, e aqui é a última mesa. Essa é a de melhorias. Não, essa é de armas melee. Então tem as melhorias e tem as coisas também, certo? Por exemplo, tem faca pronta ali e tudo mais. Enfim, a gente vai lá pra missão, e eu vou conversar um pouquinho com vocês. Eu, né, o VR é um negócio complicado, né, de você não ter enjoo. E esse jogo tem uma das características que mais dá enjoo, que é não ter esse movimento travado. Então vocês veem que quando eu giro a tela, ele até dá um pulinho. Mas a real é que, tipo, ele não trava tanto, ele não tem aquele movimento tão. Ele tem esse movimento meio fluido. E isso aqui pro nosso cérebro, né? O boneco ficar tipo andando devagarzinho, mas a gente não tá se movendo. Isso aqui é terrível porque dá uma tontura, dá um pouquinho de zonzeira, né? Então eu vou tentar até ser um pouco breve no vídeo para conseguir falar com vocês de boa e não passar mal, certo? Então vamos lá enfrentar uns zumbizinhos que eu sei que é o que vocês querem ver. A gente tá aqui no The Resting Place, que é o lugar que a gente tá. Se você ouvir sinos, corra, e a gente quer ir pra Shallows. Como que eu faço pra zerar ali? Eu não sei se. Ah, a reserva é real. Beleza, eu acabei de dar um soco no meu microfone, eu não tô muito bem posicionado. Deixa eu dar uma ajeitada aqui. E vamos embora. Como que eu faço pra pegar o um mapa? Ah, o mapa tá aqui, não é? Beleza. Ah, mas esse é o mapa do local. Pera aí, a gente tem que ir. Ah, acho que já tá marcado, né? Eu preciso ir no barquinho. Deixa aí. É verdade, ali é só pra gente ver as coisas que a gente já liberou. Vamos lá no barquinho, tinha esquecido. O controle do VR vocês não estão vendo, mas o que movimentos eu tenho? Eu tenho como movimentar esse dedo, que seria o dedo do gatilho, né? Então a gente segura a arma e aperta o dedo do gatilho, né? Eu tenho como fechar a minha mão inteira e, se eu tiver alguma coisa no caminho, eu seguro. Eu não vou conseguir segurar o meu próprio corpo aqui, mas é dessa maneira. A gente tem alguns bolsos, como vocês podem ver. Então, na minha direita eu tenho a faca, na minha esquerda eu tenho um revólver. Aqui a gente tem uma lanterninha. E nas minhas costas, na esquerda, eu tenho a mochila. E na direita eu tenho a minha arma. Ó, tá vendo? Eu coloco a mão aqui, ele já prepara pra puxar a arma. Até o Buddy tá meio bravo. A gente tem como correr. O controle tem alguns botões, né? Que a gente consegue pressionar e mudar isso. Buddy, não lata, Buddy! Ah, apesar que eu tô de lapela, então pode latir, Buddy. Não tem problema. E o barquinho ali que a gente vai para onde a gente quiser ir. Quero mostrar um pouquinho das mecânicas de combate, porque eu acho que é isso que deixa tão legal, sabe? Tão realista no final das contas. Vamos pegar aqui o mapinha. Ele é um jogo que dá pra jogar sentado, isso é muito bom também, tá? E eu vou clicar aqui e a gente vai para essa próxima parte da missão. Jogar sentado é um pouco melhor para mim, eu me sinto bem. Talvez até melhor do que jogar em pé. Ou jogar em pé, eu fico, né? Ainda mais porque meu estúdio não é tão grande, tem bastante coisa, então toda hora eu fico socando as coisas. Então assim eu sei que a minha cadeira limita bem a minha movimentação. Chegamos na cidade e agora a gente tem que procurar missões. Mas é que no momento eu tenho missões, não tem. Ah, eu tenho que arrumar a bateria do carro, não era isso?
Encontre na mansão azul o microfone. Instale a bateria que o Henry deixou no ônibus. Instale a antena que o Henry deixou no ônibus. Ok, eu preciso achar The Blue Mansion por um microfone. Eu sei onde é a Blue Mansion, que foi a missão que a gente fez naquele vídeo, certo? Então a gente vai tentar rapidamente chegar lá. Quando eu vim aqui da primeira vez, o barco tá ali, tá certo. Vou vomitar. Não posso girar tanto assim, nem ser tão rápido, né? Eita, olha aí, ó. A quantidade de zumbis aumentou. Isso é um problema. E não só um problema, como um problema grave. Aquele zumbi tá atacando a moça! Ah, ela morreu, velho. Ó, acabei de deixar uma moça morrer, que podia ser uma missão. Ó, a mecânica que eu achei mais legal é essa aqui, tá ligado? É de matar zumbis, porque é bem. Ai, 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 ai. Pode vir você. Opa! Não, aqui. Beleza. Tá morta. Vambora. A Giovanna tá mexendo em mim. Eu tô um pouco apavorado. Ainda bem que não tem câmera, porque eu devo estar em choque. Mas tudo bem, vamos lá. Puta, pior que matou a moça. Eita, matou mesmo. Caralho, devia ter salvado essa pessoa aqui, mano. Mas é que eu nem pensei. Deixa eu já puxar essa caixinha. A gente joga aqui nas costas e já guarda o item, certo? Deixa eu. Ih, rapaz, a situação tá feia aqui mesmo. Beleza, vamos seguir. A gente tem que ir na mansão azul, que eu já sei mais ou menos onde é. Agora o Buddy passou embaixo de mim pra terminar de dar um choque. E latiu aí. Beleza. Vamos lá. Ah, não tem câmera por quê? Porque eu tô mega longe da câmera. Pronto, zumbi foi. Deixa eu ver se consigo pegar. Ô zumbi, tira a porta aqui, irmão. Carai, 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 carai. Tá. Ui. Calma, um minuto, meu filho. Ah, filha da mãe! Vem cá. Não foge, não. Beleza. Zumbizinho morto, vambora. Ok, o loot é importante. A mansão azul é aquela ali da minha frente. Vamos ver se eu consigo chegar nela. Esse aqui é um item pra pegar, deixa eu ver. Um toco de madeira, interessante. Eu provavelmente vou precisar de madeira no rolê. Tem um refri aqui, é importante a gente levar a comida. Olha, peça de arma, isso aqui é interessante também. Mais madeira. Ok, aqui tem um buraquinho na rede que talvez dê pra passar e eu ver onde tá o zumbi. Algumas mecânicas bem legais desse jogo, né? Além dessa parada da mão, que é já toda a graça do VR, né? É também. Buddy Elson, para. Cara, aquilo ali é uma pessoa ou um zumbi? Aquilo ali é um zumbi. Aquilo ali são dois zumbis. Um zumbi provavelmente de segurança. Bom, vamos pela casa, aqui é a mansão azul. Vocês devem ter visto no vídeo, por exemplo, que tinha uma mecânica de escalada, que é muito legal, né? Fica de olho nas armadilhas daqui. Beleza, por aqui em algum lugar a gente tem um microfone. E é isso que eu vou procurar. Eu achei muito legal as mecânicas de loot do jogo também, né? A gente tem bastante coisa para lootear, para pegar e tal. Aquilo ali é um timer de cozinha. Cara, eu preciso urgente achar o tal do microfone. Eu não queria enrolar muito aqui, não. Cacete. E detalhe, quanto mais você demora pra fazer as. Para de fugir, rapaz. Ai, minha mão tá na frente. Ai, que susto. Caraca, minha faca não tá encaixando bem, velho. Vem aqui. Show. Minha faca daqui a pouco vai quebrar. Então vamos tentar manter o foco. Você pode ser mais furtivo, né? Uma das opções que o jogo dá é exatamente a furtividade, mas eu tô metendo mais o louco aqui porque eu quero fazer essa missão do rádio para liberar novos lugares pra gente avançar. Ok, mas aqui é a porta de entrada, né? Bem burro. Vambora, talvez tenha alguma coisa nessa salinha. Tem o que parece uma saída pro porão aqui. Aqui eu não tô enxergando nada. E cansa, rapaz, como esses joguinhos são, né? Puxados. Aqui tem um pouco de medicamentos. E aqui tem a saída do porão, que no momento não é o que eu quero. Então segue o baile. Espero que esteja dando pra ver bem aí, chat. Vambora. Tem mais um zumbizinho aqui que eu não vou ter como evitar ele muito, não. Então deixa ele vir. Foi, ok. Deixa eu pegar essa outra faca e já guardar, porque a minha já vai quebrar também. Tem que ficar ligeiro, inclusive. Tem armadilhas por aqui que a gente tem que tomar cuidado e zumbi no meio do rolê. Eu fiz um barulho meio sem querer, mas chamou atenção. Funcionou. Bem. Bem. Ok.
Solta minha faca. Ih, aí, ó. A faca já era. Beleza. Então, o que eu vou fazer é o seguinte. Eu vou largar minha faca aqui onde eu encontrei a outra. Até que não dá pra guardar ela. Vamos pegar a outra lá e já vamos ficar no esquema com a outra. Que é essa aqui. E volta pra mochilinha. E segue o baile. Tem mais bandagem, tem mais umas coisinhas aqui. Mas eu preciso achar o tal do microfone, né? Eu vou passar por essa armadilha. E vamos ver se a gente consegue, mano. Pior, quanto mais você vai jogando joguinhos desse estilo, mais tonturinha vai dando. Ah, cara, nada. Ui, dá dinheiro. Parece munição. Tem fósforos. Deixa eu ver se isso aqui é realmente munição. É munição, eu falei. O resto das coisas eu não quero, não. Chega de lixo, eu quero pegar as paradas úteis. Apesar que o lixo a gente recicla, né? Beleza, temos uma garagenzinha. Talvez aqui esteja o nosso item que a gente está procurando. Talvez não. Creio que vai estar no segundo andar, na real. Mais um zumbizoca. Vem cá. Beleza. Segue. Alguma coisa caindo ali, mas acho que era algum efeito de luz bugado mesmo. Caraca, velho. E o tal do microfone eu não acho, né? Uma coisa que dizem também que é bem legal nesse jogo que eu tava vendo é interação com humanos, sabe? Porque tipo, você pode matar qualquer humano, assim. É meio Fallout, manja? Que você não é obrigado a. Tipo assim, não, o NPC não é imortal, esse tipo de coisa, né? Isso influencia diretamente na história também. O que eu acho que é uma parada bem interessante também. Mas, mano, oficialmente, ó, chance caixinha de munição perdida. Isso é bom pra quando eu tiver mais armas. Mas a real é que eu não estou achando os jovens. E eu acho que devo mostrar o jogo. É o seguinte. Ah, Patinho, mas você vai parar no meio? Por que você vai parar no meio? Porque eu estou passando mal pra cacete já. Está tudo rodando no mundo real. Eu não consigo. Não estou conseguindo. Porque, de novo, eu acho que no final. Esse jogo é brilhante, tá? Esse jogo eles não deram só. Normalmente, jogo de VR, ele é muito focado na experiência do VR, assim, né? Na parada do. É, de você interagir, de você mexer. Esse jogo é muito completo nisso. Mas o mais legal é o fato dele ter uma história, dele ter missões, dele ter a mecânica de mochila e esse tipo de coisa que eu realmente acho muito legal. Eu só vou parar porque eu tô real, bem enjoado já, por causa desse negócio do movimento, sabe? Tipo, seria muito melhor se eu pudesse me movimentar sem. É, não fosse essa caminhada, tá ligado? Fosse uma parada mais lenta. Mas enfim, não é. Eu vou parar por aqui. Porque senão eu vou gorfar no vídeo, apesar de vocês não estarem vendo, não vai ser agradável. Então eu espero que vocês tenham gostado e tenha tirado as curiosidades de vocês sobre o jogo. Eu queria muito terminar, mas eu realmente não tô conseguindo. Hoje tá bem difícil e eu tomei café, então isso talvez também influencie. Mas enfim, é nóis. Espero que tenham gostado. Só pra fechar, vai. Cadê? Zumbi! Errei! Caralho, eu sou destro. Com a faca teria sido mais fácil. Mas eu tenho munição, é o que importa. Enfim, a gente vai parando por aqui. Espero que tenham gostado. Se vocês quiserem mais, mandem nos comentários. Eu tento me planejar melhor pra gravar. Sem comer nada, se tô um pouco vazio, talvez eu ajude bastante. Mas de novo, o único problema do jogo, de tudo, é essa movimentação aqui, ó. Isso aqui é o que mata na hora de jogar VR. Mas ainda assim é muito legal, sabe? Tipo, eu queria muito explorar mais, eu queria muito viciar nesse jogo, porque, mano, ele parece ser muito bom. Mas devagarzinho, se eu for treinando, eu acho que em breve talvez eu consiga estender a jogatina. Mas então é isso. Se gostou, deixa o seu like. Muito obrigado por ter assistido. Um beijo, até a próxima e tchau.